Tudo bom, pessoal? Vamos fazer um vídeo de perguntas e respostas. Estou saindo de Dallas nesse minuto, voltando para casa domingo. Vou responder aqui para vocês algumas perguntas que foram deixadas lá no meu Instagram. Eu abri uma caixinha de perguntas nesse final de semana, não consegui responder todas porque eu vim para cá fazer duas palestras, uma palestra para um grupo de brasileiros empresários que se juntaram, foram 26 pessoas e me convidaram para fazer uma palestra para eles aqui. Eu vim, adorei, foi uma coisa super legal, voltarei mais vezes e voltaria quantas vezes eles me chamarem. Nós fizemos uma palestra de 4 horas e meia, estava prevista para 2 horas, nós ficamos 4 horas e meia batendo papo com todo mundo, foi super legal mesmo. Muito obrigado, André. Sempre que vocês quiserem podem me chamar que a gente vem para cá. Depois eu fui num congresso que teve de apresentação de um centro regional novo aqui. Eu gravei inclusive, vou mostrar para vocês. Tive o prazer de ficar hospedado no Canopy, no Hilton Canopy, que quem fez alguns EB5s com a gente já vai se lembrar que nós já fizemos vários projetos de EB5 para Hilton Canopy. Na verdade, projetos não, nós fizemos vários processos de EB5 para os empreendimentos da Hilton Canopy. Fizemos aqui de Dallas, que ficou pronto antes do de Fort Lauderdale, que ficou pronto há 3 anos atrás. E agora nós temos um outro aqui que nós vamos, vou mostrar para vocês num outro vídeo. Então foi super bacana, fizemos alguns passeios aqui que eu mostrei também no Instagram para as pessoas, né? O trajeto do Kennedy, onde foi o assassinato dele, toda a questão histórica do Lee Oswald e a casa do Lee Oswald e tudo mais, eu mostrei aqui para as pessoas. Então foi um passeio muito legal que nós fizemos aqui. Vou mostrar alguns vídeos mais para frente e eu não consegui responder todas as perguntas, então vou responder aqui, certo? Então vamos lá. Primeira pergunta, eu anotei tudo em post-it aqui na frente para não esquecer e não tirar o foco também da direção, então vamos lá. Primeira pergunta, Daniel, caso o EB2 seja aprovado, posso levar meus equipamentos e mobília do Brasil para os Estados Unidos? Pode, né? Você pode, dentro do seu processo de mudança, você pode. O que eu não recomendo, porque essa é uma pergunta até que eu fiz questão de responder aqui para vocês, porque muita gente me pergunta isso, principalmente quando fazem reuniões comigo. Posso levar minha mobília, posso levar minha mesa, que era do meu bisavô, posso levar meus talheres, meus cristais, meus quadros, posso? Pode. Mas eu vou falar uma coisa para vocês. Eu já vi muitas mudanças serem feitas, muitas mesmo, e todas elas, todas, sem exceção nenhuma, tiveram problemas. Porque lembra que tudo isso vai ser encaixotado e por mais protegido que seja, vem dentro de container, né? E quando vem dentro de container, vem de navio, você não vai mandar isso aí por avião, que vai ficar uma fortuna para você despachar tudo em um container de 40 pés de avião, você vai gastar o preço da casa. Então você manda de navio, e quando você coloca em navio não vem o container enrolado num papel bolha do lado do comandante, do capitão, sei lá, de quem quer que seja, eles tomando cuidado ali, carregando no colo o seu container. Não vem, vem empilhado um monte de container, milhares de containers um em cima do outro. O navio não vem, ele pega ali a estrada que liga Manaus ao Acre e vai ali, ó, batendo, pulando e para um lado e para o outro. Então todos os casos eu vi dar problema. Chega coisa quebrada, chega coisa danificada, chega coisa detonada. Então óbvio que não é tudo, mas eu diria que vocês vão ter uma perda aí considerável. Então eu sempre digo para as pessoas, se você tem alguma coisa que seja realmente, que tenha aí um valor histórico, valor emocional, sentimental, deixa na casa de alguém no Brasil que você goste, deixa ali, depois com calma você traz, assim, se for coisa pequena você vai trazendo você mesmo aos poucos, na sua mala, com o tempo, já como residente permanente, para não ter dor de cabeça. Mas assim, se for coisa que você possa vender,
às vezes vale a pena você perder um pouco de dinheiro e vender tudo no Brasil e comprar tudo novo aqui, do que você correr o risco de trazer e passar um nervoso e perder a coisa, né? Porque muitas vezes isso realmente pode acontecer, eu já vi isso acontecer e, enfim, infelizmente é assim, certo? Segunda pergunta, Daniel, tenho pets e pretendo levá-los para os Estados Unidos quando tiver meu green card aprovado. É permitido? Como fazer? Bom, vamos lá. Primeira coisa, né? Quando as pessoas falam no plural, eu tenho um pouco de receio, porque os costumes do brasileiro é um pouco diferente, são diferentes, né, dos costumes por aqui. Existem alguns condomínios em algumas cidades, principalmente condomínios mais elitizados, que eles têm ali, se você for alugar a casa, por exemplo, o proprietário pode permitir um, às vezes dois pets pequenos, não grandes, e ele vai te cobrar aí um adicional no aluguel por causa disso, por pet. Então, assim, são coisas que você precisa olhar antes de você vir, tá? Tem gente aí, eu já peguei casos, a pessoa tinha dois cachorros e cinco gatos. Esse é definitivamente um não faça, porque você vai ter problema em trazer todos eles para cá. Condomínios não vão permitir, muitas vezes condomínios aqui, eu já vi, não são todos, tá? Mas eu já vi acontecer muitas vezes deles não permitirem gatos, porque gatos são animais que eles gostam de passear, né? É difícil você deixar uma janela aberta, o gato vai sair, vai dar uma volta, vai voltar, vai estar na casa de alguém. E se o gato entra na casa de alguém, esse alguém pode não ser tão simpático e ele pode dar um sumiço no seu gato, tá? Então, é bem complicada essa questão de pet aqui, principalmente se o seu cachorro for fazer as necessidades no jardim de alguém, leva um saquinho plástico para recolher, deixa ali limpinho, porque se o seu vizinho começar a encrencar com isso, ele pode tirar foto e mandar para a associação de condomínio, você vai ter problema com certeza. Então é permitido sim você trazer seu pet. Alguns lugares, principalmente ali na região de North Miami, Aventura, pelo menos quando eu morava lá, não era permitido algumas raças de cachorro, como pitbulls. Eu particularmente tive vários pitbulls, eu adoro a raça, acho uma raça super doce, super carinhosa, é muito da criação dele para ele se tornar mais bravo, mais agressivo, mas os meus eram doce. Queria muito ter tentado achar um pitbull lá, mas lá não dava, né? Então aí veio a Millie, que graças a Deus eu também sou muito feliz por ter pego a Millie, adotado a Millie como nossa filha. Mas é permitido. E com relação a trazer, você precisa entrar em contato com o seu veterinário ou com alguma agência que traga cachorros para cá, porque vocês vão precisar chipar, vacinar, fazer documentos. Não é tão simples, mas é possível sim, tá? Terceira pergunta. A aprovação do NIW se dá mais para 10 anos de experiência ou para 5 anos com diploma? Excelente pergunta essa daqui. E quem escreveu certinho, tá? Porque é o seguinte, eu já expliquei isso para vocês algumas vezes, vou falar aqui para ficar bem claro para vocês. A questão objetiva do EB2, ela é regulamentada pela INA. A questão subjetiva, vamos chamar assim, ela não é 100% subjetiva, mas ela é muito subjetiva na análise, ela é regulamentada pela Danazar, né? Quem tem aula comigo sabe que eu me refiro a Danazar como a ex-sogra, né? Porque ela tem muitas características com ex-sogras. E o que acontece? Não existe essa questão de ser mais aprovado para o Exceptional Ability ou para o Extraordinary Ability. Até porque o NW, ele se refere muito mais a questão subjetiva, né, que é o business plan, o personal plan, o proposed endeavor, e por aí vai, né? Então ele está muito mais atrelado ao que você vai fazer e a sua qualificação para executar aquilo do que as suas qualificações objetivas exigidas pelo requisito da INA. Então não faz muita diferença, não existe muito essa questão do vai aprovar mais por um lado ou vai aprovar mais pelo outro. Não tem isso. É muito do agente enxergar
o business plan ou o proposed endeavor e o que ele vai absorver daquilo. Às vezes você pode pegar aí um agente que está de bom humor e vai enxergar exatamente aquilo que você está tentando mostrar. Ou você pode pegar um agente que está de mau humor, como dizia a minha avó, né? Que está com a avó atrás do toco. E ele não vai fazer a menor questão de interpretar o que você quis dizer e ele vai simplesmente imaginar o que ele quer e aí ele pode negar por uma razão X. E a gente já viu alguns casos onde a negativa não tem absolutamente nada a ver com o que está no processo, né? Obviamente aí a gente recorre, a gente vai para cima, o que infelizmente ultimamente não tem feito muito efeito, porque o agente... Muitas vezes ele está lotado, cheio de coisa para fazer ali, ele simplesmente fala, mantém a decisão anterior e ponto final, né? E a gente acaba ali ficando refém desse tipo de situação, por isso que eu gosto mais de uma reaplicação do que às vezes um próprio recurso. Mas depende muito do caso e da estratégia que vai ser usada. Quarta pergunta. Daniel, frente a inegociável... paz entre Estados Unidos e China, o que você acha que deve acontecer nos próximos anos, inclusive com o dólar? Boa pergunta, né? Na verdade, excelente pergunta essa que eu não tenho uma resposta. O que acontece? Sem dúvida nenhuma, eu acho que nós vamos entrar aí numa situação onde vai ser inevitável um conflito armado dos Estados Unidos com a China, principalmente por causa de Taiwan, né? Taiwan é uma peça muito importante do jogo e os teóricos da conspiração dizem que esse conflito Rússia e Ucrânia foi só um preparativo, um teste aí para ver se está tudo em ordem para se enfrentar realmente a batalha que está por vir. Eu já dei minha opinião aqui para vocês com relação à China. Não acho que... Nós vamos ter aí, obviamente, uma queda do dólar, que já, a gente já está vendo isso, inclusive. Não acho que vai ser nada significativo. Mas porque alguns países estão aí querendo negociar com a China, que é um grande comprador mundial. E um grande vendedor também, e querendo negociar na moeda dela. Então nós vamos ter aí um pouco de sobra de dólar, vamos chamar assim. Eu não gostaria de chamar assim para as pessoas não confundirem, mas vamos chamar assim de uma forma muito superficial. Quando você tem excesso de um determinado produto no mercado, você obviamente tem a queda do valor desse produto no mercado, que é o que a gente está vendo acontecer, né? Mas assim, para você se tornar uma moeda de reserva, você precisa ter uma série de coisas, né? Não só a questão das garantias, a segurança, a estabilidade, a tradição, mas historicamente a gente vê que o fato de você ser uma moeda de garantia de reserva dos países, a sua balança comercial vai ser sempre negativa, né? É fato isso. Então, obviamente, a gente vê que os Estados Unidos é um grande devedor mundial, emissor de títulos e tudo mais, porque um dos grandes fatores é esse, né? Não é só a impressão de papel, é porque a gente tem que dar essa liquidez e essa liquidez custa caro. Obviamente, os Estados Unidos têm o mundo na mão, né? Por ser a moeda de reserva mundial, mas isso tem um preço muito caro, que é pago, obviamente, a duros custos. Mas não quer dizer que os Estados Unidos vá quebrar ou que vá ter algum tipo de situação ou que existe uma chance da China sobrepor a moeda americana. Não vejo isso acontecendo, não acho nem que a China vai conseguir superar os Estados Unidos na questão econômica. Não enxergo isso acontecendo. Se as coisas continuarem como estão, eu vejo a China quebrando. Se as coisas melhorarem muito para a China, eu não enxergo em 50 anos a China chegando perto da economia americana, né? Então, eu acho que não vejo o cenário econômico com olhos ruins com relação ao dólar, mas vejo sim a grande possibilidade de um confronto mundial, porque eu acho que, infelizmente, o mundo
hoje precisa de alguns pingos nos is. E nem todas as pessoas estão dispostas a enxergar o quão importante é que cada um respeite o espaço do outro, né? Então, às vezes, você precisa de uma força grande intervindo para que isso acabe não se alastrando pelo mundo inteiro, certo? Bom, eram essas que eu achei mais relevantes assim, para a gente responder. As outras eu vou pedir que façam, por favor, na próxima caixinha de perguntas, para esse vídeo não ficar muito longo. E é isso aí, vamos agora que nós temos aí mais 200 milhas para frente aí de estrada. Fiquem com Deus, um grande abraço.